Por isso que o cara que come pão, bolo, biscoito, bolacha, arroz, macarrão, farinha, ele tem que comer a cada 2 horas. Eu gosto de falar o metabolismo como se fosse uma fogueira. Quanto maior a intensidade do metabolismo, mais a gente queima caloria. Se eu coloco, por exemplo, numa fogueira só gravetinho fino para queimar, eu considero o carboidrato como graveto fino. Você vai ter que estar colocando todo o tempo. Ele queima, mas você tem que colocar mais. Se você come mais proteína, que são as carnes, ovo, peixe, frango, você tem uma demora maior nesse fogo. Então você não precisa estar colocando todo o tempo. Se você come gordura, é como se você tivesse uma tora de madeira que você colocasse na fogueira. Você coloca ali, ela queima.